Quem é a serpente? O que nós podemos conhecer dela? O que, que as grandes mentes, né, estudiosas falam da serpente? A serpente por si só não é nada, mas ela tem um grande poder. Né? E o seu poder, o que representa? Quem é a serpente na realidade? Os humanos a consideram apenas um animal réptil que rasteja sobre a terra. Para muitos, é um ser horripilante que impõe medo, pavor, pânico, vexames, gritarias. É assim para muitos, ou pelo menos era. Mas hoje em dia, a serpente não vira mais aquele medo, aquele pânico. Ela virou uma espécie endeusada, um ser amado, na verdade, idolatrada, endeusada e tão admirada que muitos já não têm mais ela como um réptil, né? Um animal, mas como um ser que merece ser amado, venerado. E muitos a criam dentro da sua própria casa, venerando-a, adorando-a, inclusive, amam mais até mesmo acima do Criador. A serpente é também um símbolo. Entre muitos, ela é identificada cientificamente pela medicina e colocada como símbolo da medicina. E assim muitos a colocam acima da ciência divina, maravilhosa. Mas na verdade, meus amigos, o que simboliza a serpente no mundo real, espiritual? Essa é uma grande questão. Porque nós estamos lendo a Bíblia, nós estamos lendo o Evangelho. No real, o Aurélio, isto é, o dicionário Aurélio, declara espécie das serpentes, né? Representa a cobra. E o que é a cobra? É o nome que se dá de forma inespecífica e muitos se designam a elas como cobras venenosas ou de aspecto ameaçador, gigantesco. Segundo o dicionário Oasis da língua portuguesa, a serpente, a cobra venenosa, feia, impõe medo, pânico, insegurança, pavor, gritaria, ela simboliza a figura de uma mulher velha e feia. Olha que coisa tremenda. Uma bruxa, pessoa má, pérfida, traiçoeira, uma víbora, uma coisa má, horrenda, desencadeadora de males. O Aurélio também declara que a cobra simboliza um demônio. Ela é aquilo que serpeia, o que, pela forma ou tortuosidade, assemelha-se a uma serpente, um ofídio, animal que habita o seio da terra, considerado entre certos povos, sobretudo em sociedades matriarcais, como vital e benéfica para a natureza e para os homens. O dicionário também declara que há
a serpente infernal, o diabo, o Satanás, o gênio do mal. Então nós saímos do plano material para o plano espiritual. No plano espiritual, o ser infernal, que coisa, o diabo, Satanás, ele é chamado de serpente, olha que coisa tremenda, pela capacidade venenosa, astuciosa, aguçada de fazer o mal de modo rastejante. Significa que ele não tem poder para subir, somente para descer. O máximo que uma cobra natural pode fazer é subir nas árvores. O homem é considerado uma árvore. Ela pode subir no homem, mas ela não pode mais subir aos céus. Ela foi lançada, como está escrito, e houve batalha no céu. Miguel e os seus anjos batalhavam contra o dragão. E batalhava o dragão e os seus anjos, mas não prevaleceram. Nem mais o seu lugar se achou nos céus. E foi precipitado o grande dragão, olha lá, foi precipitado, lançado, jogado, atirado o grande dragão, uma antiga serpente, chamada o diabo e Satanás. Que coisa, quem engana todo mundo? Ele foi atirado, significa que como serpente não tem mais capacidade, nem poder e habilidade para subir aos céus. Olha que coisa tremenda. Olha que coisa impactante, meu amigo. Quero chamar sua atenção. Dá para você conceber essa realidade? Então, já que ela é comparada a um ser rastejante, não podemos deixar de entender, não a sua destruição a ponto de não poder subir mais os céus, mas o que ela representa na inteligência, na sabedoria, no discernimento, na autoridade, no poder adquirido, porque a palavra diz que Deus dá dons sem arrependimento. E isso é real. E ele não é um ser qualquer. Então eu vou continuar mostrando para você a maneira como eu estou interpretando. E você faz juízo. O dicionário declara que há a serpente infernal, o diabo, Satanás, o gênio do mal, serpente maldita, o mesmo que serpente infernal. Já que ela é comparada a um gênio, há uma profecia que diz lá em Isaías 27:1, naquele dia, o Senhor, o grande Senhor, castigará com a sua dura espada, grande e forte, o Leviatã, a serpente veloz. Eu, Leviatã, a serpente tortuosa, e matará o dragão que está no mar. Olha que coisa tremenda. Aqui nós vemos, meus irmãos, que coisa tremenda. O Leviatã, a serpente veloz. O Leviatã, a serpente tortuosa. E matará o dragão que está no mar. Então dá a impressão, meu querido, o grande e forte Leviatã. Aí entra a serpente veloz. Depois entra o Leviatã de novo, a serpente tortuosa, e matará o dragão que está no mar. Ora, então são três entidades. É como se fosse um pai, um filho e um espírito. Uma trindade. Que coisa impressionante. Que está o maioral dominando no mar. O mar, como vocês sabem, representa o mundo. As grandes águas, como está em Apocalipse 17, verso 15. Né? Apocalipse 17, 15, fala em as grandes águas, né? Muitas águas. Eu vou ler para você. E as águas que vistes
né? São povos, olha lá. As águas que viste, onde se assenta a prostituta, são povos e multidões e nações e línguas. Uma coisa tremenda. Então, as águas são as águas do mar. O mar é o mundo. Que coisa tremenda. Então, eu quero levar ao seu entendimento essa realidade.